Olá, eu sou o pastor Gladstone Rothschild e você está no nosso canal. Hoje eu trago aqui um review da Bíblia de Estudo Spurgeon, estudo expositivo e aplicação pessoal. Ela está no texto King James 1611, é editado pela editora BV Books, lançamento aqui no Brasil no final ou na metade aí do ano passado. A BV Books trouxe esta Bíblia extraordinária para o Brasil, uma Bíblia que realmente você precisa ter. Você que ama as Sagradas Escrituras, que ama o estudo expositivo da Palavra de Deus, a aplicação pessoal, você precisa ter essa Bíblia. E, sobretudo, também você que gosta aí de Charles Spurgeon, né? É algo extraordinário esta Bíblia. E é claro, você que ama Charles Spurgeon, que aprecia suas obras, esta Bíblia com toda certeza será um grande tesouro em tuas mãos. Então vamos lá, ela está aqui na luva. Ela tem aí no mercado outras cores, mais duas cores, uma voltada para mulheres e uma outra cor aí que é uma cor esverdeada, a sua capa. Eu escolhi essa aqui. Veja só, uma Bíblia de capa dura, tá? Dura, resistente. Não é uma Bíblia de se levar para a igreja. É claro que alguém pode até levar, mas essa aqui é aquela Bíblia que fica em nossa biblioteca, em nossa escrivaninha, na mesa de estudo, até mesmo na cabeceira da cama para aquele que gosta de fazer um devocional no seu quarto. Enfim, é uma Bíblia que ela foi feita com este propósito, né? Não com o propósito de se levar para a igreja, mas alguém pode até levar. É uma Bíblia robusta, tá? Ela não é robusta pelos seus números de páginas, até porque o texto bíblico aqui, nós vamos ter 2.071 páginas. Ela se torna grossa porque o seu papel, a sua folha, é uma folha realmente resistente, tá? Mais grossa do que o comum. A editora BV Books, ela sempre faz assim, a Bíblia de Estudo Holman, ou a King James 1611 com Estudo Holman, ela é uma Bíblia que também tem as folhas assim, e ela é uma Bíblia porque ela ficou bem robusta, ficou grossa, e alguém olha e diz, deve ser a Bíblia que mais tem páginas, né? Mas não é. A gente tem, por exemplo, a Bíblia de Estudo NAA, que tem 2.880 páginas e ela não tem essa espessura, tá? Ela não tem essa espessura, mas é porque a BV Books ela usou realmente uma folha bem grossa, uma página bem resistente. Então vamos lá, que tá, eu comprei ela, adquiri ela, ela chegou em casa, né, no dia 7 de setembro de 2021. Então aqui a gente já tem o início aqui, né? BKJ 1611, Spurgeon, estudo expositivo e aplicação pessoal. Não é uma Bíblia voltado para doutrinas. A gente não vai encontrar aqui exposições da doutrina da salvação, por exemplo, uma soteriologia calvinista. Não, essa Bíblia ela não tem esse propósito, tá? De estar aí expondo, falando sobre o calvinismo, indo contra o arminianismo. Haja vista que Spurgeon era um ferrenho calvinista, mas não era hipercalvinista. Mas ele, aqui, o material dele que fora reunido, não tem esse propósito, tá? A gente não vai ter aqui teologia sistemática, não vamos ter aqui material aprofundado. Ela é voltada o quê? Para o estudo expositivo e aplicação pessoal. E eu vejo que esta é a grande necessidade nossa hoje. Precisa-se realmente expor o texto, precisa-se realmente aplicar o texto. Spurgeon era alguém que fazia isso muito bem. Na sua época, não é à toa que ele fora chamado de o príncipe dos pregadores, porque realmente ele pregava com compromisso. Aqui a gente tem o índice, né? Temos aqui os livros da Bíblia, as respectivas páginas. Claro que a gente dificilmente usa isso aqui, porque a gente, leitor da Bíblia, nós vamos
procurar, né? E geralmente vai aproximar-se do livro, quando não, já abre em cima, né? O leitor da Bíblia, que está familiarizado com a leitura da Bíblia, ele não vai precisar disso aqui. Mas a gente vê que, infelizmente, hoje, por exemplo, a gente fala, vamos ler no livro de Naum. Às vezes acaba o culto e o irmão não achou e até desiste de procurar. Infelizmente acontece isso porque muitas pessoas não têm familiaridade com a leitura da Bíblia. E aqui a gente tem o material adicional, as páginas aonde estão, né? Prefácio, biografia, projeto de identificação das cores em vermelho, que é algo bem interessante que essa Bíblia traz, últimos esboços dos sermões, frases do Spurgeon, notas de estudo expositivo, ilustrações, nota do editor, sermões, agradecimento, linha do tempo da vida de Spurgeon, vai estar lá no final, material de apoio em outras versões bíblicas e livros, os últimos sermões perdidos de Spurgeon, que é uma propaganda que a BV Books ela faz lá no final. Bom, aqui a gente já tem o prefácio. Temos o prefácio e já temos aqui uma frase de Spurgeon. O próprio convite para orar implica que há bênçãos esperando por nós no propiciatório. Charles Haddon Spurgeon está aqui a assinatura dele. Então a gente vê que frase já profunda essa frase aqui. É, né? Uma frase profunda. Então aqui a gente já tem a biografia de Charles Spurgeon. É uma pequena biografia, mas traz aí principais pontos de sua vida. Aqui uma foto, né, do tabernáculo metropolitano, onde ele pregava, a parte interna. Aqui nós temos o projeto de identificação das palavras em vermelho, algo que essa Bíblia ela traz, que são as palavras de Deus, as palavras de Jesus, as palavras ditas pelo Espírito Santo em vermelho. Então fica fácil de identificar. Por exemplo, Atos 13, 12. Onde o Espírito Santo diz: Separa para mim Barnabé e Saulo para a obra a qual eu os tenho chamado. É, está em vermelho porque foi o Espírito Santo quem disse. É, aqui tem o critério como que eles fizeram tal coisa. É, aqui a gente tem os parágrafos, o pílcron, que é dividido, isso divide o texto todas as vezes que vê. Esse símbolo aqui é um parágrafo que se inicia. E temos mais uma frase de Spurgeon. Agora concentrei todas as minhas orações em uma só. E a oração é esta: que eu possa morrer para mim mesmo e viver totalmente para ele. Esse homem se dedicou totalmente a Deus. Aqui nós temos os últimos esboços dos sermões de Spurgeon, tá? É aquilo que ficou conhecido e agora muito mais conhecido como os Sermões Perdidos de Charles Haddon Spurgeon. Nós temos aqui alguns sermões, tá? Nós temos ao todo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 sermões nós temos aqui, tá? 21 sermões que Spurgeon, na verdade são esboços de sermões, tá? São sermões perdidos de Spurgeon. A BV Books ela lançou recentemente, ó, esse livro aqui. Nós temos aqui no canal um review deste material, tá? O primeiro volume dos Sermões Perdidos de Spurgeon. Você pode estar acessando o link que está na descrição deste vídeo para estar vendo o review desse material, que é um material interessantíssimo e você precisa ter. Nós temos aqui 77 sermões perdidos de Spurgeon. E que na verdade são esboços, tá? Esboços dos sermões. Aqui nós temos notas de estudo, está explicando as notas de estudo expositivo, frases de Spurgeon, ilustrações, sermões do Spurgeon. Nós temos aqui pelo menos três sermões, tá? Três sermões na íntegra de Spurgeon, tá? Três sermões. Então temos. Depois a gente vai ver Daniel, um sermão intitulado Daniel, na página 1308. Depois a encarnação e o nascimento de Cristo, Miqueias, aí é o sermão de número 57, na
na página 1373, e temos um sermão lá em Mateus, que está lá na página 1530. São sermões completos de Spurgeon, aí não são esboços, mas são os sermões de Spurgeon. Vamos lá então. Aqui nota do editor, agradecimentos. Aqui é necessário destacar o irmão Cláudio Rodrigues, diretor executivo da BV Books, que está fazendo um excelente trabalho, tá? Trazendo as obras de Spurgeon para o Brasil. Não só as obras de Spurgeon, mas a Bíblia de Estudo King James, a Holman, a Bíblia King James em si, 1611. E a BV Books tem se empenhado muito nisso, sem falar nos seus livros que ela tem aí editado. Bom, aqui a gente já chega no Antigo Testamento. Repare que nós não temos aqui introduções à Bíblia, introduções ao Pentateuco, introduções aí a respeito dos livros do Antigo Testamento em si, aqueles conjuntos que geralmente a gente vê, né, em algumas Bíblias de estudo, introdução ao Pentateuco, para depois chegar ali no livro do Gênesis. Não, a gente não tem nada disso aqui, porque esse não é o propósito dessa Bíblia. Nós temos aqui o primeiro livro de Moisés, chamado Gênesis. Tá, uma pequena introdução, uma introdução curta, e aqui já o texto bíblico e as notas de estudo, notas expositivas e notas de aplicação pessoal. Vamos ver aqui o primeiro versículo: no princípio criou Deus o céu e a terra. E aí nós temos aqui a primeira nota: no princípio, quando este princípio ocorreu, não conseguimos precisar. Pode ter sido longas eras antes de Deus preparar este mundo para a moradia do homem. Mas o mundo não é autoexistente. Foi criado por Deus, surgiu da vontade e da palavra do Criador onisciente. Então aqui a gente já tem, né, a primeira nota, e olha só a profundidade disso aqui, tá? E aqui a gente tem também frases de Spurgeon, tá? Isso aqui, nesses quadros verdes aqui, são coisas interessantíssimas, frases dele, que dá todo um diferencial a esta Bíblia de estudo. Isso aqui é algo extraordinário, a gente vai encontrar por toda a Bíblia a gente encontra esses quadros, como aqui a gente já encontra, tá? Aqui a gente já vai encontrando. Olha só, aqui está o primeiro esboço. Primeira promessa, Gênesis 3:15. Aqui está uma cópia do sermão, do esboço original de Spurgeon. Essa letra aqui só ele mesmo para entender, né? Esse sermão ele vai estar no livro que eu mostrei, Sermão 59, tá? Dos Sermões Perdidos de Spurgeon. Olha só, é bom que a gente veja aqui, Sermão 59. Olha só. A primeira promessa, tá? Tá a mesma foto aqui, claro que num tom diferente, mas é o mesmo esboço, tá? O mesmo esboço. Então você vai encontrar esse esboço aqui e vai encontrar nesse livro também. O diferencial é que no livro Sermões Perdidos de Spurgeon você vai ter ali as explicações, tá? Muitas explicações sobre os esboços. Então, isso traz todo um diferencial. Porque alguém pode dizer, ah, mas se tem aqui, vai ter lá também. Não, lá, depois do sermão, vão ter as notas sobre o sermão, sobre o esboço do sermão, tá? Então, aqui está a primeira promessa. Aí a gente vem, Gênesis. Tá todo o livro do Gênesis. Olha só, os quadros verde. Aqui a gente vai ter um outro esboço, Abraão justificado pela fé, baseado em Gênesis 15, 6, e ele creu no Senhor e ele lhe contou isso por justiça. Ah, olha só, que sermão, né? Que sermão, ou que esboço de sermão. Tá? Eu estou falando sempre sermão aqui, mas na verdade que esboço. É que aqui está catalogado como sermão mesmo, tá? Aqui está catalogado como sermão, então a gente costuma falar sermão, mas isso aqui a gente conhece como esboço, um esqueleto, né? Olha só, três pontos apenas nesse aqui: o fato, o resultado e como Abraão foi salvo, devemos ser.
Como Abraão foi salvo, devemos ser, tá? Então veja como Spurgeon ele preparava aí seus esboços. Vamos aqui agora para o livro do Êxodo. São muitas notas expositivas. Aqui não temos nada. Aqui já temos duas. Temos aqui uma nota, né, de um versículo. Tudo isso aqui é um versículo só, de Êxodo 6, 9. Tá? Tudo isso aqui ele expondo um versículo. É interessante que existem passagens que Spurgeon ele não interpretou, talvez ele nunca tenha pregado. Mas como é que então alguém pode colocar sobre tal coisa aqui? É porque existem também os especialistas em Spurgeon, aqueles que estudam as suas obras e que já entendem como ele pensava. Então, por isso que alguma coisa que talvez ele não tenha escrito está aqui, porque pessoas que estudam as suas obras, a sua teologia, a sua forma de pensar, então sabem como ele raciocinava, o que ele entendia, qual era a sua resolução sobre tal assunto, e então foi posto aqui, tá? Vale dizer que Spurgeon ele não comentou uma Bíblia. Isso aqui são notas que são retiradas de sermões que ele pregou, de livros que ele escreveu, de notas que ele escrevia em seu diário, como a gente tem isso aqui, pensamentos de Spurgeon, tá? Frases dele que muitas vezes eram anotações que ele fazia em seus cadernos de anotações. Vamos para o livro de Salmos. Aqui a gente já sai do Pentateuco, a gente termina Deuteronômio, olha aqui mais um quadro, entramos em Josué, uma pequena introdução, tá? Não tem nada aqui sobre introdução aos históricos, já vamos direto para Josué, uma introdução do livro. E então aqui a gente já tem o livro em si, as notas. Algo que eu pude perceber é Salmos, olha só. Livro de Salmos. Antes de ir para Salmos, vamos ver o que ele comenta em Jó, aqui no capítulo 1 de Jó. Olha quanta coisa. Olha o que ele fala sobre o versículo 1 de Jó. E depois nós vamos vendo aqui, até que chega na parte que Satanás ele aparece, e aqui ele traz também uma longa explicação. Olha, esta Bíblia aqui, ela tem sido muito usada, eu particularmente tenho usado muito nas preparações de mensagens. É claro que temos outras ferramentas, você que conhece o canal já viu aí outros livros, já pôde contemplar um pouquinho da minha biblioteca, que poucos livros ainda, mas você já você sabe que a gente usa ferramentas, né? Mas sempre tem aquelas que a gente mais se afeiçoa, e essa aqui realmente tem sido algo que veio como um divisor de águas para a gente poder estar estudando para expor e aplicar o texto. Vamos para Salmos. O livro de Salmos tem muita coisa. Haja vista Spurgeon, ele escreveu os Tesouros de Davi. Os Tesouros de Davi, que editado aqui pela CPAD, publicado pela CPAD, veio em três volumes para nós. Então, Salmos tem muita coisa. Ó, por exemplo, já estamos em Salmo aqui. Ó, o Salmo 1º. Tá? O Salmo 1º já tem aqui um esboço, tá? Olha a nota aqui do Salmo 1º. Aí aqui a gente já tem um esboço, prosperidade cristã e as suas causas. Tá? Tá aqui o esboço. Você pode aí pausar, tirar um print, uma foto da tela, para você ver os pontos. Aqui nós temos essas gravuras, ó, a escrivaninha. Nós vamos encontrar várias gravuras pelo meio da Bíblia. Escrivaninha onde Spurgeon ele estudava. Aqui ele escrevia os seus esboços, seus sermões, o Tabernáculo Metropolitano nos dias atuais. Ó, Salmo tem muita coisa mesmo, tá? Aqui o púlpito onde foi pregado o sermão que Spurgeon se converteu, de uma capela de uma igreja metodista. A gente tem aqui, vamos ver uma nota, vamos pegar um texto aqui bem conhecido, Salmo 23. Vamos ver aqui, 23, versículo 1, que Spurgeon fala a respeito. A exposição do texto. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ninguém pode confiar na providência até que deixe de confiar em si mesmo
E ninguém pode dizer: o Senhor é meu pastor, até que tenha desistido de toda inútil confiança de que pode controlar ou administrar seus próprios interesses. Infelizmente, nós, em grande parte, nos sentimos demasiadamente sábios e somos muito vaidosos para reconhecer a sabedoria de Deus. Então, a gente vê aqui um trecho, né, da exposição do versículo 1 do Salmo 23, que Spurgeon fala a respeito. Temos aqui um quadro com uma frase de Spurgeon, onde diz assim: devo resistir ao diabo e ele fugirá de mim, mas as concupiscências da carne devo fugir, ou elas certamente me vencerão. Olha só, né? Então, aqui um pensamento de Spurgeon, não só um pensamento, mas uma verdade, uma realidade a respeito da resistência ao diabo e a respeito de fugir dos desejos, das concupiscências da carne. Então, a gente tem aqui o livro de Salmos, né? Temos aqui mais gravuras. Como eu disse, o livro de Salmos, muito comentário, muitas notas, que a gente já está em Provérbios, Caminho do Justo, Provérbios 4:18. Vamos até o livro de Daniel, aonde nós vamos encontrar, ó, aqui em Jeremias, aqui, ó, as falas de Deus, todas em vermelho. Mais um esboço, arrependimento e salvação. Isaías 55, versículo de número 7. Eu disse Jeremias aqui, é Isaías, tá? Que Provérbios, o caminho do justo. Né? Nós temos mais um esboço, Provérbios 4:18. Vamos um pouco mais adiante, vamos até Daniel. Aqui estamos em Isaías. Mais um esboço aqui, arrependimento e salvação, Isaías 55, verso 7. Ó, palavras de Deus aqui todas em vermelho, que é o recurso aí que esta Bíblia lá atrás, a BV Books, trouxe. Ezequiel. E aqui chegamos no livro de Daniel. Olha só, Daniel, bastante notas. Aqui que eu gostaria de chegar a um sermão que fora pregado por Spurgeon no Palácio Cristal. E aí ele vai pregar esse sermão. Aqui há uma breve invocação de Spurgeon. Que coisa linda, maravilhosa. Nós vemos aqui algo até mesmo poético, né? Após a invocação dele. E aqui inicia-se o sermão, exposição das Escrituras, Daniel 9, versículos de 1 a 19. Então, este é realmente um sermão bem expositivo. Repare que deve de ter sido uma palavra breve, tá? Não foi aquele sermão muito longo, e depois aqui a gente já tem a oração e a finalização do sermão. Chegamos no livro de Oséias. Vamos para o Novo Testamento. Novo Testamento. Olha só. Chegamos aqui em Malaquias, capítulo 4, último versículo, versículo de número 6. E aqui temos um quadro grande com escritos de Spurgeon, né, com toda certeza. Olha, isso aqui é algo interessantíssimo, oposição à escravidão, tá? Vale lembrar que Spurgeon, ele nasceu em 1834, na época aí que havia escravidão, né? Era uma prática, principalmente nos Estados Unidos, e lá nos Estados Unidos ele fora muito criticado porque ele ia veementemente contra a escravidão. E aqui tem algo escrito por ele, podemos dizer até que é um artigo, tá? Vale a pena ler.
Aqui então chegamos no Novo Testamento. Repare que não há aqui nenhum escrito de período interbíblico, não há, já chegamos a Mateus. Em Mateus nós vamos encontrar muitas notas, por quê? Porque Spurgeon ele escreveu um comentário do Evangelho segundo Mateus, a narrativa do rei, publicado aqui pela editora Agnus, junto com a Estação da Fé. Tá? Então, eu mesmo já estudando o Sermão do Monte, em uma série de exposição no Sermão do Monte que eu estava fazendo na igreja onde estou pastoreando, eu, analisando aqui na Bíblia de Spurgeon e vindo para o comentário, muito do material que tem aqui. Então, os editores aí, nesse caso já internacionais da Bíblia, de Spurgeon, eles se valeram muito deste material, tal como lá no livro dos Salmos eles se valeram dos tesouros de Davi. Então, a gente tem aqui em Mateus muito comentário, aqui já temos outro sermão, tá? Ó, muitos comentários, exposição do texto. Vamos para um outro texto conhecido da Bíblia. A gente viu o Salmo 23. Vamos para. Aqui a gente tem um outro sermão, tá? O segundo sermão que essa Bíblia traz, que é o Sermão 155. Baseado em Miqueias 6,9. Ouvi a vara e quem a designou. Então a gente já tem aqui um outro sermão. Esse aqui já bem mais longo. Isso aqui é um sermão mesmo, não é um esboço, né? Um sermão mesmo, temos aqui algumas páginas, tá? Na íntegra do que Spurgeon pregou nesse texto. Agora vamos então para o Evangelho de Jesus Cristo segundo escreveu João, que eu quero ver João 3,16, passando por Lucas aqui, mais um sermão, oração do ladrão. Este aqui é um esboço grande, né? Mais um esboço de Spurgeon. Três tópicos, mais vários subtópicos aqui, uma introdução. Mas vamos para João 3,16, que eu quero ver o que Spurgeon comenta aqui. Vamos ver. Na versão King James, 1611, diz assim: Porque Deus amou tanto ao mundo que ele deu o seu Filho unigênito para que todo o que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Olha o que Spurgeon comenta aqui. Esse texto salvou milhares de almas. Esse texto salvou milhares de almas. A constelação no céu, chamada de Grande Urso, tem nela os dois ponteiros que direcionam o olho do observador para a estrela polar. E este versículo aponta para Cristo tão clara e distintamente que muitos o encontraram por meio dele e vieram. Deixe-me ler novamente. Porque Deus amou tanto ao mundo que ele deu o seu Filho unigênito para que todo o que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Olha só como este homem aplica esse texto. Ele relaciona com a constelação Urso Maior. Ele fala das duas estrelas que apontam ali, né, direcionando os viajantes, né, direcionando os viajantes para a estrela polar, e ele compara este versículo, esse texto, com aquilo que direciona as pessoas a encontrar a Cristo. Que coisa maravilhosa! Isso aqui com certeza foi retirado de um sermão dele, até porque ele repete o versículo no final da nota. E aqui, né, nós temos o 16 e o 17. Ele vai falar que não havia necessidade de Cristo vir aqui para nos condenar, pois já éramos condenados por nossos pecados. Por que então Jesus veio? Ele veio em uma missão de misericórdia para trazer salvação aos perdidos. Sim, Deus enviou com esse objetivo para que ele desse a vida eterna a todos que nele crescem. Ó, a gloriosa liberdade deste precioso evangelho! Os que não aceitarão o céu por tais termos certamente merecem o mais profundo inferno. Devem perecer para sempre se rejeitarem a vida quando ela lhes é apresentada. Desta maneira verdadeiramente graciosa. Então a gente vê aqui
Como já foi dito, ele não vai entrar aqui em méritos de quem são esses todos, né? Para quem Cristo foi entregue, se somente para os eleitos, para um número limitado de pessoas, não. Mas ele vai apresentar aqui a misericórdia de Deus, a grandeza desse sacrifício e a necessidade da conversão. Então a gente viu aqui pelo menos dois textos, Salmo 23, versículo 1, a gente viu também João 3,16, que são textos aqui bem falados, bem lidos. João 3,16 é o texto aí áureo da Bíblia Sagrada. Aí a gente tem aqui mais um sermão, a eloquência de Jesus, tá? E a Bíblia ela é toda assim. Toda assim, você vai gostar das notas, você vai gostar muito desses quadros aqui, olha só. Se ele se retirou um pouco, é apenas para me fazer valorizar mais a sua presença. Olha só que reflexão de Spurgeon. Né? O plano para matar Jesus, certamente aqui esse quadro está relacionado com isso. Né? Jesus, por vezes, ele se retirava para orar, se retirava do meio da multidão porque não havia chegado a sua hora. E Spurgeon, ele aplica isso, ó. Se ele se retirou um pouco, é apenas para me fazer valorizar mais a sua presença. Que bênção, que maravilha, que preciosidade. Como nós temos aqui uma joia fenomenal. Tá? Então tá aqui, esta é a Bíblia. Algo que eu gostaria aqui de salientar é a forma que os esboços são colocados aqui, ó. Até aqui, ó, as letras que Spurgeon usava para marcar em alguns sermões aqui, ó, a gente tem os pinguinhos aqui, ó, o mesmo que tem aqui. Então a BV Books ela tratou de trazer isso de uma forma extraordinária. Tá? Aqui a gente tem um quadro maior. Se Deus for justo, eu pecador sozinho e sem substituto devo ser punido. Mas Jesus fica em meu lugar e é punido por mim. E agora, se Deus for justo e eu um pecador estando em Cristo, nunca poderei ser punido. Olha que reflexão, que resolução, que entendimento deste homem. Aqui um sermão intitulado A Paz de Deus, um esboço, né? Mais um sermão, Filipenses 4, 7. Isso aqui dá para pregar, gente. Isso aqui dá para pregar muita coisa aqui. Dá para pregar, isso aqui dá estudos profundos. Aqui nós temos uma foto de Spurgeon na sua escrivaninha, estudando. Você pode ser tão bom quanto quiser. Ser tão moral quanto puder, ser tão honesto quanto quiser, andar o mais reto que puder. No entanto, ali está a ameaça imutável, mas o que não crer será condenado. Olha só. Aqui ele fala, né, a respeito da pessoa, ela pode fazer o que ela quiser, tentar ser o que ela quiser, mas uma coisa não vai mudar. Se ele não crer, ele será condenado. Este um grande evangelista, pastor que pregava para que as multidões se achegassem a Cristo. Ó, muito material, muito material, tá? Muito material. Você precisa desta Bíblia, você precisa dela, você precisa. Isso aqui você pode usar para o seu devocional, tá? De repente, você não é um pregador da palavra, mas é alguém que lê a palavra e gosta de fazer os seus devocionais. Isso aqui você pode usar no seu dia a dia, ó, é muita coisa para lhe trazer entendimento. E aqui a gente já está em Hebreus, Rei da Justiça, mais um sermão, Hebreus 7, 2. E vamos então aqui para os finalmentes, chegando nas epístolas petrinas, epístolas de Pedro, Joaninas, chegamos aqui então em Judas, olha só, isso aqui é o diário de anotações de Spurgeon. Sabe o que que isso aqui me faz refletir? A necessidade de nós, servos de Deus, pregadores, pastores, ministros do Evangelho, escrevermos, anotarmos os nossos pensamentos, escrever as coisas que nos marcam durante o dia. E hoje a gente tem tanta ferramenta, né? Hoje a gente tem aí aplicativos no celular, aplicativos
programas para PC, para notebook, tablets, e temos aí ainda o papel, a caneta, o lápis, os blocos de anotações, e a gente precisa usar isso, a gente precisa anotar os nossos pensamentos, a gente precisa ser regrado com isso. Spurgeon fazia isso, tá? Spurgeon, ele fazia isso, e é o que falta a muito de nós nos dias atuais. Ah, então precisamos ser chamados a escrever. Quando a gente começa a olhar uma obra dessa, a gente vê como este homem, ele servia a Cristo de forma tal. Quando não estava pregando, estava escrevendo. Quando não estava escrevendo, estava orando, estudando, estava aconselhando. Era realmente um exímio servo de Deus, fazendo as coisas por excelência. O cordeiro e o leão, ó, não sabemos o porquê esse X aqui, mas com certeza era para aqui dividir o sermão, né? E aqui tem uma cadeia de X. Um sermão aqui que uma forma diferente aqui, ó. Veja que ele não seguia uma metodologia só, né? Mas ele coloca aqui, ó, em ordem numérica, mas ele não põe em colunas, mas ele põe em sequência, ele não põe em tópicos. Enfim, ele tinha várias formas aí de formular os seus sermões. E aí a gente vem até chegar em Apocalipse 22, o último versículo, aqui se encerra no 21, e aqui a gente tem a linha do tempo da vida de Charles Haddon Spurgeon. Isso aqui traz os acontecimentos principais da sua vida, desde o seu nascimento até o seu sepultamento. Seu nascimento em 19 de junho de 1834, seu sepultamento em 1892, no dia 11 de fevereiro. E aqui próximas obras que serão lançadas pela BV Books, ou melhor, obras que já foram lançadas, tá? Obras que já foram lançadas. Isso aqui é que são as próximas obras. Na verdade, tá até diferente aqui, era para ser 6 volumes, tá? Sermões Perdidos de Spurgeon, mas serão 7 volumes, conforme está aqui, ó. 7 volumes, tá bom? 7 volumes. Este é o primeiro, este aqui é a foto dos originais, dos cadernos de anotações de Charles Haddon Spurgeon. Então, a gente tem muito material de Spurgeon. Vale lembrar que desses sermões, do primeiro volume aqui, nós temos 77 sermões. Desses 77, temos aqui 21 aqui nesta Bíblia, tá? Os estudos. O diferencial é claro que aqui tem 77, fora isso, tem muita coisa, tá bom? E as notas aí de estudo de cada esboço. Tá, então não confunda, não ache que se você tendo essa Bíblia já é o suficiente para você estudar os esboços, porque não é, porque aqui tem todas as notas. Se você quiser conhecer melhor, vai lá no link da descrição do vídeo e clica no review desta obra aqui, dos Sermões Perdidos de Charles Haddon Spurgeon. Bom, então esse foi o review da Bíblia de estudo de Spurgeon, esta Bíblia maravilhosa. Espero que você tenha gostado, espero que você já tenha esse material ou o adquira, tá bom? Você vai encontrar aí na internet com ótimos preços e você não vai se arrepender, você precisa dessa Bíblia. Eu agradeço por você ter acompanhado esse vídeo, peço aí mais uma vez que você deixe a tua inscrição se não for inscrito, deixe o teu joinha, o teu comentário, compartilha este vídeo e que Deus lhe abençoe e até o próximo vídeo, permitindo Deus.